Esse é pra admirar, meu filho. Aí, se gostando. Aí, não tem nem pequena. Mas, rapaz. Aí, louco. Esse é diferente, pô. Olha, pê. Mais de meio, pê, de cara, velho. Mais de meio, hein. Aí que muda, com a pena pequena, mas... Esse aqui, meu filho. Esse veio diferente, meu filho. Falou. Tá louco, diferente, velho. É domingo. Só um vídeo do branco, não. Só tô dizendo, velho. Ele dá fome pra tomar um banho, que ele é muito difícil tomar banho, dorme sujo do veneno. Mas já sai assim, pô. Essa encostando dando nota. Leva ele, foi. Encostando é apenas voando. Encostando é apenas voando e assim pode no pé do ouvido aí. Aí. Encostando, pô. Mas pra cá é assim, cuida.